Esse aqui é quem tá? falando o trazer trazendo mais um vídeo pra vocês. Esse aqui hoje a gente tá aqui com mais um vídeo super legal e super divertido de Minecraft. Porque hoje eu vou mostrar pra vocês um item que pode destruir o Minecraft. Não é só um item, são vários. Mas, mano, se você coloca isso aqui no Minecraft, isso aqui vai destruir o mundo completo. Se você deixar aberto, sério. Mas enfim, gente, antes do vídeo começar, eu peço pra vocês já deixando o like, entendeu? Aí no vídeo se você gostar. E se inscreve no canal e ativa o sininho pra você receber notificação quando eu postar vídeo novo. Nossa não se esqueça também de seguir nas redes sociais, que vai estar tudo embaixo do item Instagram e passe no canal do Alex, que é o participante do vídeo aí na descrição do vídeo, beleza? Olha, como você tá, meu querido? Já tá pegando Tô madeira? Certo. Por que você tá pegando madeira aí, meu querido? Por que você tá. É destruindo? pra eu, quando eu destruir tudo, eu tenho pelo menos de algum item do madeira. Ah, agora entendeu, agora entendeu. Enfim, gente, ó. A gente tá aqui com alguns baldes, entendeu? Que vão é, fazer o fim do Minecraft. Todos esses baldes. Põe mais aqui... mais aqui, não, por favor. Você não põe o quê? Esse daqui, ó. Isso aí. O que, que é isso aí, meu querido? Como fosse uma tsunami. Ah, toda, né? esse eu tô ligado. Eu vou mostrar todos, todos hoje, entendeu? Hum. Mas, mano. Misericórdia, uma pessoa espaço. Meio que esses baldes vão destruir todo o Minecraft, sério. Se você colocar esse mod pra um amigo jogar e depois de muito tempo você quiser usar pra trollar ele, você pode. Mas, gente, ó, esse mod é tão pesado que eu recomendo quem tem PC fraco a nem baixar, beleza? Enfim, a gente tem aqui um primeiro balde que é um balde que vai criar um tsunami, sim. Eu vou colocar esse balde, vai ser como uma água normal. Mas, mano, ele vai começar a se espalhar como se fosse um tsunami mesmo, sabe? Se a gente achasse uma caverna aqui, seria que muito ó, bom. Olha aqui, esse cara aqui. Cadê você? Tá não louco? É. Eu vou espalhar e vai alagar o mundo inteiro. Ele vai alagar tudo pra cá. Eu, não, eu tenho que colocar num local num local que não vai espalhar tanto. Aqui tem uma ravina. Ó, tem, tem, ó, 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 tem uma ravina aqui. Não, tem uma caverna. Hum, vou colocar nessa ravina aqui, ó. Gente, eu vou tacar aqui nesse local e ele vai começar a preencher tudo isso aqui, ó. Pô, olha isso, Aleque. Mano, olha isso. Já vai Nossa, preenchendo de tudo bichinho, É de flash, olha isso Já preencheu quase tudo que Aquele que... Que tá bom, hein? Eita chega aqui bugou mas já... Eita bichinho, aqui tá bugando Mas mano, muito louco Sério, ele vai preenchendo E se a gente coloca no... Mano, eu tô com medo de colocar aqui E alagar tudo Mas eu acho que vai alagar Ai, meu Deus coloquei... coloquei, coloquei Olha isso, moleque Olha como é que ela vai Mano, olha o tsunami <laughs> Meu Deus, gente, <laughs> sério Ela vai embora sozinha lá Ela vai começar a alagar A parte que você colocou Na altura que você colocou, tá ligado? E mano, a sério sozinha. Se a gente coloca... Então, se a gente coloca lá vai alagar o mundo inteiro do Pode, Minecraft. Fez riozinho, que bonitinho, Sério, fez um riozinho, ó. Tá, dá pra fazer uns riozinho também. Dá pra usar como fazer o rio. Mano, muito louco. Mas enfim, esse daqui é só o menos o caso, né? Tipo, dá pra pelo menos viver no Minecraft com isso aqui. Só que vai ser, tipo, alagar o mundo inteiro e depois vai começar a lagar. no final do vídeo. Eu mostro pra vocês como é em cima da montanha, entendeu? Mas, mano, esse aqui já fazia um estrago no mundo do amigo, hein? Esse aqui já faz um estrago já bem grande. Só que, galera, aqui, a gente tem a amiguinha dela. A gente tem a amiga dela, amiga não? que é a da Frozen, que tipo assim, ela é o gelo. Esse aqui é a água, né? A gente tem que manter assim? gelo. A gente vai congelar o manequim. Você tá dizendo aqui ó, bem aqui em cima dela aqui ó. Mas só que porém é, a gente tem que tomar cuidado pra não alagar o Minecraft inteiro. Eu Vou atacar aqui, beleza? Vou atacar aqui. eu tô colocando nesse bloco, aqui, nesse bloco. Aqui, vai aqui, aqui. Então vai aqui mesmo, vai. Coloquei. Eita, o gelo? O gelo? Olha como o gelo vai. Virando um gelo, tudo virando um gelo. É, não, vai virando gelo, mano. Sério? ele Vai congelando tudo. Meu Deus, vai começar a espalhar no mundo todo. Alek, ferrou, ferrou, ferrou. Ferrou, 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 esse aqui vai espalhar não, fio, muito. Não, fio, não, fio, não, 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 vai pegar até ali, ó. Mano, esse aqui vai espalhar muito, sério. Tá, tá nessa vai, altura? Não, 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 ah, vai ficar até aqui, uh, uh. Mano, olha, é aqui, olha como vai o gelo, mano, olha isso. Só que, tipo assim, tem uma hora que ele pode parar e bugar. Tá vendo que aqui, aqui algumas partes ele buga? Porque meio que a água vai e congela. Mas, mano, é muito da hora, sério. Isso ah, aqui faz é o fica uns um buraquinhos aqui da hora. É, fica uns buraquinhos, mano. Dá pra fazer um negócio bem estragado. Mas esses dois aqui ainda não ferram o Minecraft por completo, né? Agora, mano, vai começar a ferrar. Eu tô ligado que o... aí, tipo, não, Tem um que acaba com o Minecraft totalmente. Mas, ó, a gente tem esse, boy, esse, esse balde aqui que é do... Void, entendeu? Que ele é um balde, entendeu? Legal, tá ligado? Dá pra fazer um estragozinho com ele, só que, tipo assim, ele é meio como se fosse uma lava preta. Olha isso, olha isso, Alex! Ele vai espalhando igual ah, o tsunami, mano. Do Void? Porque é totalmente preto, olha isso. É todo preto e, tipo, ele queima igual a lava. Só que o diferencial dele, Alex, Uou. se você tá com um item aqui, ele não queima lá, ele fica quicando lá. Ele não queima, mano, olha isso. É muito estranho. <laughs> mano, mas, mas vai que você tá aqui. Ah, queima mundo, depois amigo. de um tempo, Pedro. É, queima depois de um tempo, mas não é igual a lava, que é instantânea. É, realmente. Tá Embaixo lá de uma ó, vez. Ó, vez ó. Embaixo é igual a lava, entendeu? Podia ficar preto, mano. Ai, se ficasse hora, preto, ia ficar legal. Que... Se ficasse preto. Mano, olha isso aqui. É uma água toda preta, é um void mesmo, né? Já como... tem a divisória aqui do no nosso preto, é... ó, Gelo <laughs> e água. Sério, olha isso aqui, mano. Isso aqui é tipo assim, que isso aqui também faz um estrago, né? Mas, mano, agora a gente vai começar a fazer o estrago no Minecraft mesmo, hein? Já prepara o PC aí, Alex, porque agora vai começar a crashar meu querido. Vai começar Bom, a crachar meu PC, o Agora vai levar pro, pro Japão, hein? Né? É, meu querido, vai ser agora. 3, 2, 1. Tá aqui o balde aqui, Alex. Tô! Eita, me xingou o buraco negro. Ah, ferrou. É buraco negro. Esse aqui é o buraco negro. Ferrou. Esse aqui, gente, larga pra caramba, Alex, sério. Ele vai começar a puxar. E se a gente chega perto, e ele eu puxa a gente. Na facinho, hein? Ai, a gente começar, socorro! Gente Ai, ferrou. Fica, Alex. Chega ele perto, qualquer, chega ele qual, perto. Qualquer coisa puxa meu TP de uma vez só. É verdade. Chega ele perto, chega ele perto para ver o que acontece com você. Quero ver o que acontece com você. Ah! Ai. Ai! puxou, Ô, puxou. Vamos aí, velho. Mas ah, não, sai, tem... sai, não aí, não, daí não tô sai, brincando. Sai, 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 Alex, sai Eita, bicho! Já sai, tá sai, lagando! Cima, Ai, bichinha, ele vai começar a sugar todos os blocos Ai, do Minecraft, tô... gente. Olha isso, tá lagando meu Minecraft, sério. Ai! Gente, pra vocês uma noção. Quando eu comecei o vídeo, eu tava 300 FPS. Agora eu tô a 50, 60 FPS. Olha isso, 40 FPS. Mano, tá eu, tô perto, tô tô tentando, sério, eu tô tentando tentando Mano, o Minecraft lagou, Alex. O Minecraft lagou. Pera sério. Oh, vou, ajudar, vou ajudar. Pera aí, vou ter que te ajudar, sério. Mano, não, tá, tá lavado o Minecraft. Lagou até pra mim como se fosse uma internet, cara. Ah, Olha isso... sabes, É, mano. então, ele tá todo travado, enfim, a gente vai ter que trocar de mundo porque esse aqui já era enfim, meus queridos, recriamos aqui o mundo porque aquele ali já era sério, a gente tentou entrar de novo, mas não tem como aquele buraco negro já acabou com o meu mas jogo tem mais um ainda sério. que vai fazer não. Não é, a gente tem mais ainda, o Alex por exemplo, são quatro baldes que a gente não usou ainda, então a gente vai usar esses quatro baldes aqui agora, Ai, ferrou meu querido, a gente aqui tem um balde de fogo que você falou que tava com medo, né, então a gente vai explorar agora Vou explorar aqui. É como, esse aí é Ufa! o fogo do tsunami. Eita, bexiga. <laughs> olha lá. Ale, que monte, olha isso, mano. Tá espalhando fogo todinho no meu que Pedro O quê? Ah, só Parece uma materiaça mesmo do, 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 do Itachi, né? Só que esse aqui é verde, dele é tipo pretão. É verdade, né, mano? Caraca! E ele vai espalhando igual a tsunami, olha isso, mano! Sério. Eu não me engano, ele não é apa Ele não é ah, a, Não tem como apagar ele. Ele não pega fogo nas ovelhas aqui, As ovelhas não pegam tá pegando fogo, não. Não, só dá dano, só dá dano Ó, oh, mas... mas ele não é apagado com a água, Pedro. Olha isso, eu tô, é assim, é assim, tô brincando. Came... Eu tô trollando. O quê? Apaga? Ah, é, pelo menos apaga, né? É verdade. Só que, mano, imagina. essa água que é infinita aqui. Você tacou. Você tacou de tsunami? Eu é balde de água normal, pô. Alec, você ferrou com o manicá. <laughs> mano, ó. Olha, pode ser uma, uma forma de trollar, né? Gente, assim... que balde de água normal virou isso. <laughs> Gostei. Mano, eu acho que às vezes, ó, Alex, você usou balde de água normal e eles trollaram, né? Tipo, esse fogo deve multiplicar a água. Mano Nossa, eu usei esse balde aqui, gente <laughs> Enfim Pelo menos tá aqui, ó Aqui parou, aqui não pegou Aqui não, não, não apagou Mas, mano, é muito estranho esse fogo, sério Olha isso aqui a gente tá embaixo dele, velho. É muito louco. Tá que dano, você um Game Mode zero pra ver? Ah, eu acho que ninguém moder. não, o modo... Zelda não, não tava pegando fogo, então não dá dano. Chefe, fogo troll aqui. É, é, troll. é um fogo troll. Mas ele atrapalha a visão, pelo menos. Né? Isso ficou complicado. Enfim. Ah, é spontarzinho, assim Agora viu? vamos no tóxico. Tóxico, mano. Se eu não me engano, esse tóxico ele spawn zumbis, Alex. É meio que um, não, é um balde de apocalipse. Então spawna já. Eita, então, bichinho, tá spawnado. Alex, olha essa água. Tudo roxa. Nossa, ela tá dominando a é água roxo, normal. É, é, é verde, quer dizer? Falei errado. Olha isso, ela domina a água normal <risos> também. Será que Olha o zumbi! Olha o zumbi! Olha <laughs> o zumbi. falar! Nossa, olha que eu um tô! Oh, pior que esse é mó equipadão, né? Olha aí, Eles vêm com capacete pra não morrer pro sol. <laughs> bixinho, é esperto, hein? Man, esperto, olha o tanto de zumbi, Alex, tá spawnando aqui, mano! <risos> <risos> Nossa Caraca. senhora, mano! expondo muito, muito, muito zumbi. Caraca, esse aqui também faz um estrago, hein? Olha isso, velho. Ele é muito, não para. Não para, não, não para, para, não, não para, não. Enfim, Alex, agora estamos aqui com os dois baldes que destroem o Minecraft realmente, gente. Misericórdia, esses galera, dois galera, baldes esse vídeo até mais, <laughs> Esses falou, dois, dois baldes aqui são complicados porque esse aqui, que é o branco, ele transforma o seu Minecraft todinho em branco. Sério. Ele vai pintar todos os blocos, tipo, do Minecraft pra branco. É sério, eu não tô zoando. E temos um aqui que vai destruir. Esse aqui é um vírus, entendeu? E, mano, esse aqui ele transforma em roxo. Sério. Não então. Vamos aqui, ó, tacar o branco. Pelo menos o branco ele não cracha, mas ele acaba com o mundo, sério. Ele não para. Acaba com a no Minecraft. Ó, coloquei. Aí tá, que bugou? Coloquei. Coloquei, Alec. E agora ferrou. Tá todos os blocos virando blan blanco é branco. É complicado. Um branco é um bloco normal, mano. Aquela água do apocalipse deixa com fome, Alex. Agora que eu percebi. Claro. Sério? E, mano, olha isso aqui, ah, Alex. Cara, não dá efeito nenhum. Esse negócio não dá nenhum efeito. É, assim só que, tipo minha... assim, o já era, né? Tipo, o baú vai virar ah, um bloco branco. Vai virar tudo, tudo, tudo branco, tipo né? Tipo assim, e se eu colocar um, um baú aqui. Ah, gente, dá pra. Nossa, olha a pedra. Eu consegui quebrar pedra, Ó. Mano, <laughs> é, então, é bem rápido. Só que, porém, é, Alex, você não consegue mais jogar. O manicá, sabia? É, mas, tipo, você consegue fazer mais nada, Mas olha isso aqui, gente. Porque, tipo, um criativo. Olha isso aqui, Alex, olha isso aqui, olha isso aqui. Olha aqui o teste que eu vou fazer aqui, ó. Eu vou pegar um baú como se eu estivesse jogando normal e um amigo meu fez isso aqui no meu mundo, né? Vamos guardar um... Não tem como, tá vendo? Não tem como. Aí, só pronto, se... protegi. É, só se a gente fazer isso. É, quebra aqui embaixo. Aí, só se for assim, mano. Mas, de resto, você coloca vai assim, transformar. Era, é, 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 vai, daqui a pouco vai começar a transformar. Então, tipo, nem arrisca, tá ligado? E, mano, olha o mundo como tá ficando branco. Tá pegando até a água, Alex. Olha isso. Mano, tá ficando tudo nadar? branco. Esse aqui, gente, ele não, ele não laga, entendeu? Só que, tipo assim, ele vai acabar com o Minecraft. Enfim. Enquanto tá dominando aqui, Alex, vamos pro outro lado aqui do mapa. E vamos spawnar esse roxo. Agora, esse roxo, ele acaba, gente. Esse roxo aqui, hein? Ele acaba com o Minecraft porque ele é um vírus. Ele é um vírus que vai corromper o seu mundo inteiro. Sério, eu vou atacar ele aqui. E olha o que vai acontecer, Alex. 3, 2, 1. Tá aqui, já era Minecraft. Já era, não tem como Nossa, mais. Nossa, a já era mesmo. Tô não ligado. Olha isso, mano, ele vai comendo os blocos, gente. Ele não transforma tudo em roxo, ele come os blocos. Vou quebrar mano. ele. E ele come, ó, Alex. Até Bedrock, sabia disso? Você sabia disso Ele Come até Bedrock, seu mundo acaba. Calma, deixa eu tentar colocar Bedrock aqui, ó, Bedrock. Olha isso aqui. Ó lá, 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 tá comendo Bedrock, tá vendo? Olha isso, Alex. Mano! Nossa, só que família, lago. Ele tá comendo tudo. Alex, eu quero fazer um teste agora. Me dá vontade E se eu colocar Fazer. o bloco branco Contra esse bloco roxo? Joga ali, joga ali, joga ali qual que permanece? Se é o bloco branco ou Já roxo? Já vou esse bloco a frente Isso, Vai. isso aí mesmo Tá aqui, tá aqui Tá aqui um monte aqui Pra lutar contra esse bloco roxo Porque, tipo assim Será que ele cadê transforma? Ele, olha Mano, ali isso Tá acabando com o Minecraft, sério Olha isso, Alex Meu Deus, não para Não para, velho Não para Cadê, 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 cadê? Vou ajudar Deixa também a... Vou ajudar também eu Quero que o bloco branco vence Mano, eu também quero que o bloco branco vence, vai, vai, vai ajudar aqui, colocar um monte aqui, ó, vou colocar um monte aqui. Vamos ver se o bloco branco vai vencer desse roxo, vamos ver se o roxo vai corromper. Eita, bexiga tá numa, ah, não. tá numa batalha, tá numa batalha, tá numa batalha aqui, Alex! Não. Eita, ah, bexiga! Não. Eita, voltou. travou, travou. Aí, voltou! Mano, é, o bloco branco tá quase conseguindo, mas meio que o, o roxo, ele vence um pouco, ele consegue dominar mais o roxo. Conseguiu fazer outro buraco aqui, ó. É, ele conseguiu fazer outro buraco. Mano, eu quero... Eita, bichinho, tá chegando na bedrock. Mano, eu quero chegar na bedrock logo pra ver o que acontece se ele ficar aqui no final do mapa, Alex. Então, vamos quebrar aqui pra baixo, aqui, ó. Aqui tá a bedrock. Eu vou pegar aqui umas TNT. Vem cá, TNT. E vou acender elas aqui embaixo pra pra ver como que fica se destruir a bedrock ali embaixo, entendeu? Tá chegando já, mas... Vamos ver, vamos ver. Vai, vai, desce aqui. Beleza, vem cá, Alex. Vem cá, Alex. Dá TP, dá TP, dá TP. aí, Dá TP daqui, daqui. Ô, Alex, você daí, Alex? Peraí, tá eu tô aqui em bajar, Eu tô aqui em bajar, relaxa. Era tá aqui, ali, Alex. Aqui. Tá, Alex. Você vai perder, hein? Você vai perder aqui a explosão, tô... querido. Eita, Alex. Será que vai começar a corromper? Ó. Tá aqui, aqui, tá aqui. aqui, Vamos ver, vamos ver como vai ficar. Tá aqui. Tirei o problema. Mano, vai tirar tudo. E aquele lá de cima já tá chegando, hein? Vou tacar que aqui, também. aqui em cima? Olha isso, não, mano. Nossa, que... era o papai. era aqui em cima. Ele já tá corrompendo. O que aconteceu em cima? Só abrir em cima, não. Nossa. O branco. Olha o branco como ele Ganha, Mas o branco não tem como ganhar desse aqui. Oh, o branco tá assim, se meio que se espalhando lá. A gente pode tá um pedacinho ali o um pedacinho lá. Um mano, pedacinho já tá aqui, um um travando lá. o Minecraft. Sério, sério. Agora vamos descer aqui embaixo. Quero ver como tá ficando aqui embaixo. Ai, bicho, como <laughs> que der é <laughs> aqui <laughs> que eu perdi aqui? Aqui, o branco. Vamos ver como ficou aqui. Mano, não O seu. Não, tipo assim, Alex. Se a gente deixar isso aqui 24 horas aberto, a gente vai começar a destruir o Minecraft por completo. Você tem noção disso? Mano, o vou... nem sai demora um tempão pra ser os itens do meu inventário. Mano, sério, sério, já tá travando. Olha, ele chegou na bedrock! Mano, olha a cratera bloco... que a gente fez no Minecraft com esse bloco roxo. Sério, esse bloco roxo é o mais destrutivo. E mais agora, para finalizar o vídeo, como eu falei pra vocês, vamos pegar aqui o, o tsunami e vamos tacar numa montanha, Alex. Como eu falei, antes da montanha ser corrompida, né? Vamos tacar aqui na montanha no lugar mais alto. Não, na verdade. Vamos fazer isso aqui, ó. Ai, bichinho, tá lá travando. Tá travando, então a gente vai fazer isso aqui, ó. Ai, bichinho, tá travando. Nossa, a gente tá travando. Eita, bichinho, taquei. Eu... Taquei água. Eu... Mano, acabou. tá travando. Eu acho que não vai ter como, não. Nossa, Alex, olha que outra parte branca chegando aqui. Me chega, tá travando muito. Nossa senhora, a gente já vai ter que abrir outro mundo. Esse aqui não vai dar mais conta, Alex. Ai, mexiga, Macra. O branco tá chegando, agora tá vindo roxo, o branco. Mano, ali. olha isso, a gente. Tá não um tem disputa, como. Tá legal aqui. Nossa senhora, a gente acabou com o meu Minecraft. Ai, ai. Acabei com o meu Minecraft, Alex. Ferrou. A gente perdeu esse mundo. Olha isso aqui, o Void, Alex. Como que tá, já? Caraca! Enfim, gente, eu vou bem que eu tô mandando pra colocar o tsunami pra vocês, porque eu quero que vocês vejam o tsunami como que ele é. Enfim, gente, estamos aqui no mapa novamente pra colocar o tsunami. Alex, vamos testar o tsunami. Tô Coloquei. Já coloquei. Ai, bicho, não coloquei, não. Coloquei! Olha como o tsunami vai! Mano, olha isso. Acabou o Minecraft. Acabou. Olha isso, Alex. Não, peraí, não, não. Vai acabar é da hora ainda, peraí. O quê? O que, que você vai fazer? Não, peraí. Vai Ai, meu é Deus. Vai acabar com o Minecraft todo de novo, Alex. Ai, bexiga. Que legal! Mano, mas Alex, olha a visão aqui de fora, meu querido. Olha o tsunami chegando, Alex. Olha isso tudo. Mano, olha isso. Parece um monstro gigante, sério. Caraca, gente. Olha, Caiu! Bum! Ai, aqui! Mano, muito louco! Alex, o que acontece se a gente colocar o um bloco branco aqui em cima? Zericórdia, né, Pedro? Coloquei tudo. Coloquei, Pedro. Coloquei. Eu tô aqui embaixo da água, Alex. Ele tá com o tudo da água também, Alex. Olha isso. Oh, mano, eu, eu vou colocar lá no meio, Alex. Vou colocar lá no meio pra eu ver o que acontece. Vai, vai criar uma bola aqui, ó. Ó, coloquei. Olha isso, vou começar a criar uma bola. Vamos ver. Olha, mano do céu, olha isso. É o coração de todos olha lá. Mano, olha isso, Alex. Meu Deus do céu. Caraca, eu acho que acabou o Minecraft, não tem como mais, gente. Enfim. Gente, ó, seguinte: se você quiser esse mod pra trollar os seus amigos aí, não sei o que você quer fazer, mas né? vamos ver se você quer trollar os seus amigos. Ou só jogar mesmo. Eu vou deixar no primeiro comentário fixado pra vocês ir lá e baixar também pra vocês jogarem no seu Minecraft. Lembrando que o canal do Alex também tá na descrição do vídeo passar, que é um canal super legal. Eu recomendo muito, muito mesmo quem traz vídeo Minecraft. E é isso, beleza? Enfim, gente, até amanhã, às 12h30 e às 8h, que eu posto três. Vídeos por dia, sim, três vídeos por dia Então me ajuda aí, porque, né, três vídeos é muito complicado Então é isso, gente, ó Se você gostou desse vídeo, deixa muito like, comenta aí embaixo Se inscreve no canal e ativa o sininho Se você não for inscrito aqui no canal Me segue nas redes sociais, Twitter e Instagram E o canal da Alex nesse ano vídeo Até amanhã, valeu, falou, fui! Tchau! プレゼント